Bento vai pensar que nós fomos por ali. E o outro é seguindo o rio. Se conseguimos passar, ficaremos à frente deles. Aí chegaremos em Kairobi. Você disse se conseguimos passar. Tem areia movediça. Acho que sei o caminho, mas outras pessoas tentaram e nunca voltaram. Por que a certeza que os Bentons vão pensar que nós seguimos pelas montanhas? Faremos uma trilha para que pensem assim. Se acha que é mais seguro, é melhor irmos por lá. Vai nos dar alguma escolha? Não. Vigie. Tudo bem? Se não estivesse, você faria alguma coisa? Mas será que não podemos nem conversar? Conversar sobre o quê? Sobre o sucesso que conseguiu ter na vida? Vamos ter que lavar roupa suja em público? Para mim não faz diferença. Você tem fósforo? Atire. Você não é homem bastante para matar ninguém. Não faça isso, Ames. Diga para ele ficar longe de minha mulher. Vai informar nossa posição de novo. Seus problemas não me interessam. Esperem chegar a Kairobi ou se afastem. Não vou falar outra vez. O pântano cobrirá nossa trilha. Não deixe nenhuma pista por aqui. Apague o cigarro. Não ouviu o que ele disse? Fiquem bem perto do outro. Um passo errado e areia movediça. Vamos. Thank you.